vocês que pensam que eu não assisti. Tomei água aqui olhando, tô impressionada. Por favor, mais palmas para o Mágico Salles. Eu só tinha visto isso pela televisão. Bom, mas para você que acha que as atrações acabaram, vocês não perdem por esperar. Porque agora, eu não sei nem como é que eu vou me conter. Eu sou cantora, né? Mas eu não tenho mais nem 15 anos. Avalia a idade dessa menina que vai entrar agora. Tem uma cantora aqui, minha gente, chamada Laila Fontes. Deixa eu chamá-la aqui pra vocês conhecerem. Vem pra cá, Laila Fontes. Palmas, por favor. Vamos recebê-la aqui. Eu prometo que depois dessa conversa que eu vou ter com a Laila, eu vou embora, tá certo? Porque eu não vou aguentar um negócio desse. Posso ir até aí, Laila? Pode. Você sabe que o palco é seu, né? Sim. Quando eu encontrei com a Laila lá no camarim, aí eu disse assim, Laila, vem pra cá que meu filho chega aí. Obrigada. Aí eu disse assim, Laila, você sabia que eu queria ter começado a cantar assim? Nossa. É. Legal. Viu? Deixa eu dizer uma coisa aqui para aquela menina. Os jurados estão ali fazendo as notas dos candidatos. E eu tenho absoluta certeza que quando as crianças estavam passando por aqui, a nossa representante ali, Miss Alagoas, ela com certeza se viu nas crianças e pensou: ai, meu Deus, eu comecei assim. Eu não posso dizer isso olhando para você, porque eu comecei já, mas eu tinha o quê? 15 anos quando eu comecei a cantar. Demorei, não demorei, Laila? Eu achei que ela ia dizer que nada, tia. Não é pra você ser... Quantos anos você tem, Laila? Eu tenho 9. 9 já? Sim. Você já tá muito velha já, você se acha velha? Não. Mas você começou a cantar quando? Eu comecei a cantar... Fala pra eles, eu pergunto e você fala pra eles. Bom, eu comecei a cantar 3 anos, eu comecei a ficar cantando. Então você já é profissional, meu amor. Então você já é profissional, você sabe disso, né? Que começou com 3, tem 9. Mas você tá feliz de estar aqui? Tô muito feliz. Você veio com quem pra cá? Eu vim com a minha mãe, que o nome dela é Aline. Meu pai, que o nome dele é Livson. A minha irmã, o nome dela é Júlia. As minhas duas vós, o nome dela, alguns nomes dela. Genaide e Janete. Você viu que você tomou... Palmas, por favor, gente, ela é muito desenvolta. Você percebeu que ela já tá em casa, né? Não precisou nem eu ficar mais aqui. Você preparou o quê pra trazer aqui pra gente? Eu preparei cantar a música Meio Caminho Andado. Meio Caminho Andado. E você tá nervosa? Não tô muito, não. Tchau. O palco é seu, irmão. Obrigada. Palmas pra Laila Fontes. Será que você chegou voando? Mas eu não viajo sem você. Me belisca que eu tô sonhando. E agora o que é que eu vou fazer? Eu te beijar, eu vou gostar. E se eu gostar, é meio.
Vem cá. Eu amei cantar do seu lado. Tá vendo? Linda! Linda, vovó! Eu posso dar um cheiro bem grande? Pode. Obrigada por reafirmar em mim que o que eu faço vale a pena. Muito obrigada. Eu aprendi muito te ouvindo. Muito. Laila, Laila, isso. E agora? Querem mais uma, né? Você quer cantar mais uma? Pode ser. História de uma gata. Nós temos produção. História de uma gata. Temos? Então fala com o DJ. A casa... deixa eu te mostrar uma coisa. Quando ele tá no palco, assim, fazendo um show, quando acontece uma coisa como essa, a gente tem que dizer mesmo, entendeu? A gente mostrar onde é. É ali, ó, o segredo. Tu olha pra ali e DJ, coloca outra faixa. Fala, fala pra ele lá. DJ, coloca outra faixa. Muito bem. Vamos pra Laila.
Ei, já tá pronto.